O sal, um ingrediente simples que todos usamos em nossas mesas. Mas será que ele é apenas isso? Na Bíblia, o sal carrega um simbolismo muito mais profundo e alguns acreditam que ele é uma verdadeira arma espiritual. Hoje vamos desvendar a verdade oculta do sal nas Escrituras Sagradas. O uso do sal na Bíblia vai muito além do tempero. Ele aparece em diversos contextos, desde rituais sagrados até símbolos de aliança e pureza. Mas como ele se torna uma arma espiritual? Hoje vamos explorar as escrituras e tradições para descobrir o poder oculto desse elemento que atravessa gerações. O sal é mencionado mais de 40 vezes na Bíblia, com significados que variam desde preservação até purificação. Um exemplo importante é encontrado em Levítico 2:13, onde Deus ordena que toda oferta seja temperada com sal, simbolizando a aliança eterna. O sal é, portanto, um sinal de pureza e compromisso. No Novo Testamento, Jesus nos chama de o sal da terra, em Mateus 5:13. Aqui, o sal simboliza nossa missão de preservar a fé e a integridade moral do mundo. Mas o que acontece se esse sal perder o sabor? Essa é uma advertência para não perdermos nosso propósito espiritual. Em muitas culturas e tradições cristãs, o sal é visto como uma proteção espiritual. Ele tem sido usado para afastar o mal, consagrar ambientes e purificar corpos e almas. Mas de onde vem essa crença? Em 2 Reis 2:19 a 22, o profeta Eliseu purifica as águas de uma cidade com sal, mostrando o poder de renovação que esse elemento pode ter quando abençoado por Deus. Além do simbolismo espiritual, o sal tem propriedades físicas que o tornam um purificador poderoso. Ele impede o crescimento de bactérias e conserva alimentos. Em um sentido espiritual, ele simboliza a proteção contra a corrupção moral e a preservação da alma contra o pecado. O uso do sal em rituais de proteção não é exclusivo do cristianismo. Em várias culturas, o sal é utilizado para criar barreiras contra forças malignas. No entanto, dentro da fé cristã, ele ganha um novo significado, pois é visto como um símbolo da aliança com Deus e de sua purificação divina. No contexto cristão, o sal é usado para consagrar e purificar, mas também como arma espiritual para repelir o mal. Assim como Jesus resistiu à tentação no deserto, o sal é um símbolo de resistência espiritual, ajudando os fiéis a fortalecerem sua fé em momentos de provação. Mas como podemos aplicar esse conhecimento em nossa vida espiritual? Muitos cristãos utilizam o sal abençoado em suas casas, oram sobre ele e o usam para purificar ambientes e afastar energias negativas. Seja em um gesto simbólico ou em rituais de proteção, o importante é a fé e a intenção com que esse elemento é usado. O sal, quando consagrado a Deus, pode se tornar um símbolo poderoso de proteção e aliança. Lembre-se, não é o sal em si que tem poder, mas a fé que o acompanha. A Bíblia nos mostra que até os elementos mais simples da terra podem carregar grandes significados espirituais. O sal é mais do que um tempero, é um símbolo de pureza, proteção e aliança com Deus. Então, da próxima vez que você olhar para o sal, lembre-se do seu poder espiritual e como ele pode ser usado como uma arma de fé. Se esse vídeo te ajudou a entender mais sobre o significado do sal na Bíblia, não esqueça de curtir, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Vamos juntos descobrir mais segredos ocultos das Escrituras.